iFood que eu tava dizendo. Ele se chama Paul. Aí você coloca, dá comidinha a ele, ó. É esse que Guilherme tem um, é? É, que tem um também. E como é que eu faço? Botar no celular? É só criar um, fazer um seu. Eu não sei. Vinícius sabe. Vinícius sabe. E se eu pedir, ele faz? Ai, né? Mas do jeito que tá estressado. Vini! Yeah! Faz favor! Ai, nem um filme gravado quieto. Diga! Vinícius, você faz favor pra mãe? Depende.